meu irmão, minha irmã. Hoje é o segundo domingo da Páscoa. Este dia 11 de abril é também a festa da Divina Misericórdia. Por causa da oferta do perdão que o ressuscitado propõe aos seus. Então, para este segundo domingo da Páscoa, o texto do Evangelho é João, capítulo 20, versículos 19 a 31. Vamos à leitura primeiro, para preparar-nos para a leitura orante na segunda parte. Vou ao texto, se dispuser dele, se eu tiver em mãos, pode acompanhar. João 20, 19 a 31. À tarde deste mesmo dia, o primeiro da semana, estando fechadas as portas onde se achavam os discípulos por medo dos judeus, Jesus veio e, pondo-se no meio deles, lhes disse: a paz esteja convosco. Tendo dito isto, mostrou-lhes as mãos e o lado. Os discípulos então ficaram cheios de alegria por verem o Senhor. E ele lhes disse novamente: a paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio. Dizendo isto, soprou sobre eles e lhes disse: recebei o Espírito Santo. Aqueles a quem perdoardes os pecados, ser-lhes-ão perdoados. Aqueles aos quais retiverdes, ser-lhes-ão retidos. Um dos doze, Tomé, chamado Dídimo, não estava com eles quando veio Jesus. Os outros discípulos então lhe disseram: vimos o Senhor. Ele então lhes disse: se eu não vir em suas mãos o lugar dos cravos, e se não puser meu dedo no lugar dos cravos e no seu lado, não crerei. 8 dias depois, achavam-se os discípulos novamente dentro de casa. Desta vez, Tomé estava com eles. Jesus veio, estando fechadas as portas, e pôs-se no meio deles e disse: a paz esteja convosco. Disse depois a Tomé: põe teu dedo aqui e vê minhas mãos. Estende tua mão, põe-na no meu lado, e não sejas incrédulo, mas crê. Respondeu-lhe Tomé: meu Senhor e meu Deus. Jesus lhe disse: porque viste, creste. Felizes os que não viram e creram. Jesus fez ainda diante dos discípulos muitos outros sinais que não se acham escritos neste livro. Estes, porém, foram escritos para crerdes que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenhais vida em seu nome. É este o evangelho deste nosso domingo, meu irmão, minha irmã, segundo domingo da Páscoa, domingo da misericórdia, talvez ainda muito limitados na nossa participação presencial nas igrejas e na Páscoa. Vamos lá. Há até quem tenha dito que a igreja hoje
parece ter medo, como os discípulos tinham medo e se fecharam. Isto porque não estamos celebrando ao modo como muitos desejariam, de maneira presencial. Não é medo, é responsabilidade com a vida. Não cabe à Igreja estabelecer os critérios de riscos para um povo. Está inserida numa sociedade e participa da vida da sociedade, com responsabilidades e participações segundo o que o Senhor pretende. Amou tanto o mundo que deu seu Filho único. O Senhor não gostaria que filhos seus adoecessem ou que transmitissem adoecimentos. Melhor deixar Deus ser Deus. Ele não acolhe somente quem entra dentro do templo. Ele acompanha cada um dos seus, até aqueles perdidos que dizemos estão distantes dele. Vamos ao nosso texto. Aliás, Tomé, quase sempre apresentado como uma pessoa incrédula. Os discípulos estavam fechados por medo dos judeus. Ele não tinha medo. É simpático até. De que medo fala o evangelista aqui? Não é aquele temor, aquele medo que empobrece a nossa capacidade de testemunhar. Não é aquele medo que nos assusta e que nos põe em fuga. O termo empregado pelo evangelista na língua original, o medo, não é o medo de ameaças, mas é a vergonha que sentem pela humilhação de ter o seu mestre, a quem tinham por salvador, ter o seu mestre experimentado a mais humilhante das derrotas, a da cruz. Expor-se seria fazer-se também, deixar-se expor-se ao escárnio de quem não crê. E os discípulos tinham medo de testemunhar. Ainda não tinham recebido o sopro. Vamos observar então. A paz esteja convosco. Mostrou-lhes a mão e o lado. Como o Pai me enviou, também vos envio. Recebei o Espírito Santo. Aqueles a quem perdoarem serão perdoados. Mostrar a mão e o lado. A mão, símbolo das ações. As ações de Jesus, os evangelistas recordam, ele tocou, olhou para aquele leproso, sentiu compaixão, tocou. A mesma coisa tomou a filha de Jairo pela mão, tomou-a pela mão, estendeu-lhe a mão. A Pedro, que estava a se afundar no mar, estendeu-lhe a mão. A mão de Jesus é a mão de Deus que socorre. A mão de Jesus fora crucificada, fora pregada, estava marcada com o sinal dos pregos da crucifixão. É como se o amor de Deus, que se apresentara nas ações de Jesus, que fora até crucificado, que esse amor estava vivo. As feridas não desapareceram, mostrou-lhes. O caminho da vida não se dá por outro meio, senão pela bondade, mediante a qual Jesus revelou o amor do Pai. E por causa desta bondade, até aceitou pregos, símbolo do poder destruidor. O lado, imaginava-se, pensava-se que desde o interior, desde o peito, jorravam todas as fontes de amor e de afeição. Por isso se falava do coração, centro das decisões. Mostrou o lado decidido do Senhor de amar até o fim.
soprou sobre eles. Outro gesto, o que está a dizer? No Antigo Testamento, apenas duas vezes aparece esse verbo soprar. Uma vez no Gênesis, Deus soprou sobre aquele boneco de barro, Adão, um hálito de vida. Sem a vida de Deus, o homem é apenas pó que se desfaz. A outra vez foi Ezequiel 37, aquela multidão de ossos ressecados, sem vida. O sopro do profeta suscitou vida àqueles ossos. Aqui o sopro de Jesus é o hálito de vida do ressuscitado. Sem aquela vida de ressuscitados, os discípulos são amedrontados ou envergonhados de testemunhar em quem eles creem. E Tomé, olha aí Tomé, tido por incrédulo, ele ilustra, representa a comunidade, aqueles filhos das comunidades de discípulos que se afastam, encontram dificuldades em crer, às vezes por contratestemunhos dos que dizem crer. Por algum motivo se afastara, mas sentira saudades da comunidade e voltou aos discípulos e encontrou-se com o Senhor. E aí a expressão, que bela expressão, meu Senhor e meu Deus. Naquele tempo, o imperador romano pretendia, era Domiciano, lá pelos anos 95, é o Evangelho de João. Ele se apresentava, Domiciano, vosso Senhor e vosso Deus. O evangelista pretende aqui contestar corajosamente, Senhor e Deus, o único, é Jesus Cristo. Ninguém mais, absolutamente ninguém mais. Vamos lá, querido irmão, querida irmã, vamos para a nossa segunda parte da leitura orante da palavra. Agora sim, em termos concretos, leitura orante. Como sempre, queremos contemplar a palavra. Queremos perceber o seu alcance para além dos relatos imediatos. Queremos deixar que Deus nos olhe como lançou o seu olhar para os discípulos de Jesus. Que Jesus Cristo, ressuscitado, assim nos olhe. Queira se posicionar de maneira a favorecer a intimidade consigo e com o Senhor, que favoreça o recolhimento. Vamos respirar profundamente e sem pressa, parece algo banal, mas este gesto afasta de nós aqueles ruídos, aqueles rumores interiores que nos distanciam de nós e de Deus. Assim conseguimos nos concentrar. Respire profundamente, pois, e lentamente. E acompanhe o movimento do ar que passa pelas suas vias aéreas, que infla os pulmões, que os mantém densos. E agora, novamente,
vamos expirar, pôr para fora aquele ar, como se os pulmões se encolhessem. E é um movimento de inflar e aos poucos de se recolher. E que tudo isso seja a forma física de ilustrar uma vida, até uma vida de Deus que habita em nós. E agora um novo passo. O novo passo é pedir ao Espírito Santo que venha orar conosco. Se afastamos todos os ruídos de nossa interioridade, quem deve entrar? Que venha o Espírito de Deus que sustentou o próprio Senhor Jesus nos momentos mais dramáticos de sua vida. Que o mesmo Espírito sustente-nos agora, que queremos seguir o Senhor. Queremos participar da sua vitória de ressuscitado. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos ao terceiro passo. Vamos contemplar as cenas. Vamos ver como se as víssemos dentro de um grande palco. A narração é assim. O narrador, o evangelista, não quer apenas que se veja como espectador um conjunto de cenas, não. Ele pretende que o leitor participe de tudo aquilo. O momento primeiro é contemplar as cenas. Podemos tentar imaginar aqui um grupo de discípulos, não eram apenas os 10, Tomé não estava. Não fala de apóstolos, fala de discípulos. Talvez uma turma de 20, de 30, de 15, de 6, difícil saber. Portas fechadas e o Senhor entra. Não eram portas fechadas para que ninguém entrasse. O medo é mais parecido com vergonha do que com inquietação ante a ameaça. Envergonhados pela derrota, o Senhor em quem confiavam e criam, a quem tinham visto operar tantos prodígios, nem reagira diante de tantas acusações falsas, nem fugiu, nem fez milagres contra aqueles cruéis que o aprisionavam. Poderia ter derrotado Pilatos e os sumos sacerdotes com uma única palavra e não fez? Acaso seria ele realmente quem eles, discípulos, pensavam? Que desilusão. Lá estão eles, mesclando, era um misto de saudades, de decepção, de tristeza, de indignação. Vamos tentar ver o Senhor se colocar lá entre eles, no meio deles. E a olhar um por um deles e dizer-lhes, a paz esteja convosco. Novamente, a paz esteja convosco. A todos aqueles que perdoardes haverá perdão. Levem o perdão a todos. Vamos ver nosso Tomé, envergonhado talvez, cabeça baixa, e o Senhor a lhe mostrar feridas ao lado. E Tomé, meu Senhor e meu Deus. Agora vamos dar um passo a mais. Agora não é a mera contemplação à distância, como se fôssemos espectadores de cenas em um palco. Agora estamos lá. E não é um cenário, é uma experiência de vida. Eu e meus medos,
de mostrar que creio. Aqueles temores, eu digo crer no Senhor Jesus, mas tenho medo de falar com todas as letras que o sigo. Se não tenho vergonha, se não é medo, é vergonha, é inibição. E o Senhor talvez esteja a me olhar. Porque prefiro, intimidado que estou, não testemunhar. Talvez nem mencione que sou seu discípulo. Mas o Senhor vem até a mim, como veio àqueles. Olha nos meus olhos para dizer, paz para você. E quem sabe esteja a repetir, eu te envio, vai, o Pai me enviou, agora vai você, leva a paz. Há muitos que precisam, Ele olha nos meus olhos e eu me recordo daqueles momentos, cenas ou experiências em que eu não testemunhei minha amizade com Ele. Então eu o vejo aproximar-se de mim. Como fez com aqueles, lá no cenáculo, soprou sobre eles. Sopro é hálito de vida, é força interior. Sou fraco. Quantos medos, incertezas, vícios, temores, mas Ele sopra. Nenhuma palavra de condenação, de recriminação, como nenhuma palavra pronunciou de reprovação àqueles que fugiram na hora da sua prisão. Mas o seu sopro e leve o perdão, leve a paz. O sopro de vida recebido é de vida ressuscitada. Tudo aquilo que significava ruptura, divisão, confronto, ódio, que tudo isso em você, em mim, que tudo isso seja renovado pela força daquela vida e daquele espírito, o espírito do ressuscitado. Aquela vida que circula em Jesus também foi me comunicada, ressuscitado Ele. Eu também estou potencialmente capaz de ressuscitar. O melhor caminho é mostrar que eu o sigo. É ter coragem de dizer que a minha vida e a minha liberdade é o modelo segundo as palavras dEle. Que eu pertenço a Ele. Tomé pareceu não temer, mas teve dificuldades de crer. Não sei com quem me pareço. Tenho um pouco dos discípulos que temem e um pouco de Tomé que não crê. Mas eu posso dizer com Tomé, ao Senhor que está diante de mim, meu Senhor e meu Deus, vencer comigo a força que preciso para testemunhar Tua presença em tempos de pandemia, para testemunhar aos outros, nem que seja por meios virtuais, para testemunhar aos outros a esperança de quem se encontrou com o ressuscitado.